Shut up. Godless. Filhos de uma... Pip. Nunca viram? Está o sol a bater de frente. Está frio! It's freezing! Jesus! Agora vai à mão. Não tenho forro que chegue para isto. E as mudanças também não estão muito boas. I have not enough breath. And the ears are also a little bit broken.
grip. My hands are freezing. It's very, very cold. Very, very cold. Oh my God. Ainda nem são 8 horas da manhã sequer. Já podem imaginar o frio que está. Muito cedo. Nunca andei de bicicleta tão cedo. Nunca mesmo andei de bicicleta tão cedo. Ainda não são 8 horas da manhã, já vi. Mas cuidado, agora já são. Já lhe tocou, já são 8 horas. 8 da manhã e eu que ando. De bicicleta. Estou aqui nos casais. Conselho de tomar. Portugal. Yo! Licença. Arrotei a burpa. Está bonito o cemitério. Acho que tive uma ideia. I have an idea.
dia. Mudança de planos, change of plans. Talvez, maybe.